Thank you.
só para deixar registrado, voltou para correr. Já dá jogo, eu vou... E nesse momento os dois lutadores caíram no meio. Cada jogo certamente rola para o lado de fora procurando um ponto seguro. Puro dentro do ringue. Ainda tentou se recuperar, vai rolando também para o lado de fora do ringue para fazer a caçada. Ouro agora vai para cima de Brad Jones como se não fosse. Não quer saber de conversa. Já levantou, levou para o corner. Botou as costas do Brandon Jr. contra o posto do corner, mas o Brandon Jr. já reage, vai ali para os socos, no estômago, na cabeça. Voltou para dentro do ringue. Agora o Rio foi para cima de novo. Os dois lutadores agora do lado de fora do ringue, largados os acessos, Brandon Jr. pedindo ali para os fãs se afastarem de novo. Vai jogar agora ali para os fãs de volta para dentro do ringue. A luta volta nesse momento para dentro do ringue. Brandon Jr. no corner, levantou, foi ali. Oh! Leg drop na altura do peito, com a ajuda da terceira corda, foi para a contagem. Não! Sai da contagem de dois, Moro. E a luta continua. Estabelecendo sua vantagem, vai ali se preparando. Pensei que ele ia para o Chokeslam. Oh! Twist of Fate! Twist of Fate de Brandon Jr. para cima de Muro. Muro agora numa posição tão interessante. Brandon Jr. vai